O Elivaldo Barbosa está acompanhando hoje o dia a dia na Assembleia Legislativa, porque tem votação importante por lá. Projeto de lei importante sendo votado em relação à Previdência. Isso tem chamado muita atenção do governo. Mas o que também está chamando a atenção de todos aqueles que acompanham o desdobramento da política são as pesquisas de opinião em relação às eleições desse ano aqui na capital. Eu vou falar ao vivo com o Elivaldo Barbosa, que está lá na Assembleia. Elivaldo, como é que está a apreciação desse projeto que você tem acompanhado hoje aí na Assembleia, Elivaldo? Olá, Joelson, boa tarde a você que acompanha o Jornal do Piauí nesta terça-feira. Olha, é isso mesmo, Joelson. Hoje, reunião da Comissão de Constituição e Justiça, o projeto não foi aprovado, ele não foi apreciado em termos deliberativos. Foi adiada a votação que prevê exatamente uma recriação institucional para cuidar da Previdência do Estado. Os deputados entenderam que seria melhor antes uma audiência pública envolvendo os servidores que antes faziam parte do IAPEP, Instituto de Assistência e Previdência do Estado do Piauí, parte migrou para a Superintendência da Previdência, que hoje funciona na estrutura administrativa da Secretaria de Estado de Administração, e outra permaneceu lá no Instituto só cuidando apenas da saúde. Apenas não, importantíssima, a assistência à saúde do servidor público estadual. Eu estou aqui ao lado do deputado líder do governo na Assembleia Legislativa, João de Deus Souza, que analisa exatamente esse pé atrás do governo, ou seja, a bancada governista, mesmo majoritária na CCJ, preferiu uma discussão mais ampla antes de submeter o projeto à votação. Por que essa nova estratégia? A discussão mais ampliada do projeto que recria uma instituição para tratar da Previdência Estadual. Boa tarde, deputado. Boa tarde, Elivaldo. Boa tarde, Joelson, os telespectadores da TV Cidade Verde. Na verdade, veja só, foi levantada essa questão nas comissões técnicas, o relatório do relator Aloysio Martins já estava pronto, mas foi levantada essa necessidade de os servidores, representados pelos seus sindicatos, que inclusive compõem o Conselho de Previdência, pudessem ter a oportunidade de conhecer melhor o teor desse projeto. E nesse sentido nós ponderamos, houve uma solicitação do deputado Robert Rios para que nós pudéssemos realizar a audiência pública. Nós fizemos um compromisso de poder fazer essa audiência pública na segunda-feira da semana que vem e na terça-feira, portanto de hoje a 8 dias, a gente voltar a reunir as comissões técnicas, a apreciar a matéria e fazer um esforço para que ela seja votada nas comissões técnicas, pegando aí a Comissão de Constituição e Justiça e Comissão de Administração Pública, e votação em plenário também, já na terça-feira. Então, o governo tem pressa, mas acho que uma semana a mais, uma semana a menos, não vai causar tanto problema para o governo. E é muito importante que os servidores possam conhecer mais a matéria, porque trata-se da Previdência, que trata da vida do servidor público, não é? Onde o servidor contribui diretamente, descontando o seu contra-cheque para a Previdência, o governo do Estado, mas é importante que os servidores possam conhecer melhor essa proposta, que na minha avaliação é um avanço, porque nós vamos ter um órgão autônomo administrando o patrimônio Previdência com a participação do servidor através de um colegiado. Deputado, mas era assim na época do IAPEP. O governo errou ao reformular a estrutura, transformando a Previdência numa superintendência e agora retornando essa discussão à casa para a recriação de uma instituição? Não, em absoluto. Acho que o governo não errou. Inclusive, nós continuamos mantendo essa parte da separação da área da saúde. O que, que há de novo aí? É porque o governo apresentou uma proposta que foi votada aqui, garantindo, portanto, que a gente pudesse capitalizar a Previdência a partir de órgãos, de estruturas públicas, patrimônio público que foi cedido para a Previdência e ele seria alugado para o Estado. Vai ser uma forma do Estado retirar aquele repasse todo mês, vamos dizer assim, e justificar esse repasse através de aluguel de prédios que estão sobre a responsabilidade da Previdência. Qual é a questão levantada? Porque, como se tratava de um órgão que estava diretamente ligado ao Poder Executivo, não era compatível você ter o governo alugando prédios da Previdência que pertence ao próprio Poder Executivo. Com a fundação, você passa a ter um órgão autônomo, que aí sim, com base na lei, pode ser capitalizado através de aluguel desses prédios. É basicamente isso que vai dar, portanto,
vamos dizer assim, legalidade e condições para funcionar essa proposta que foi apresentada lá atrás de capitalização da Previdência. Obrigado, deputado João de Deus Souza, líder do governo na Assembleia Legislativa. E na política, Joelson, vamos repercutir na edição de hoje os números da pesquisa Ibope para a corrida eleitoral em Teresina e a repercussão, inclusive, com candidatos que disputam o poder na capital piauiense. Joelson.